Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila. E hoje, novamente aqui no nosso quadro de culinária mateira, eu vou estar fazendo aqui um macarrão com molho cremoso de provolone com parmesão. Trouxe aqui, ó, provolone e o parmesão picados em cubinho, tá? E para complementar o molho cremoso, a gente vai estar fazendo com o creme de leite. A massa do macarrão, é uma massa caseira. É feita lá em Petrópolis, essa massa ela é de pimenta. Então, vamos lá. Eu botei água aqui para ferver, pra gente estar cozinhando o macarrão. Aí aqui vai rapidinho. Aí pessoal, começou a ferver, então agora vamos botar o macarrão. Agora aqui é rapidinho, só cozinhar o macarrão. Aí pessoal, o macarrão já está pronto. Agora a gente vai fazer o molho. Vou deixar ele reservado. Vou botar o macarrão aqui dentro. E aí a gente vai fazer o molho agora. Eu estou participando aqui do ENGP 2020. Tá? É o quinto encontro. É, tem um almoço aqui para os participantes, só que é feijoada. Eu não como nem carne e nem feijão, então resolvi fazer aqui meu próprio almoço. É um prato saboroso, delicioso. Já fiz em casa algumas vezes. Então, por que não fazer no mato, né? Vou escorrer aqui o macarrão e a gente já volta. Bom, pessoal, aqui ó, reservei o macarrão, tá? Agora a gente vai começar a fazer um molho. O molho é simples. Pode usar óleo, azeite, manteiga. No caso, eu estou aqui com manteiga de garrafa. Essa manteiga de garrafa aqui, eu misturo ela com um pouquinho de azeite, tá? Para a gente poder estar fazendo. Eu trouxe ela congelada. Aí vai dar uma dificuldade aqui para tirar. É o suficiente. Vamos acender o fogo. É um fogo bem baixo. Borbulhar, já pode colocar os queijos. Então aqui, como eu falei, tem provolone e tem o parmesão. Que está sentindo o cheiro que está levantando aqui agora. Um
vocês podem estar colocando creme de leite aqui no junto com queijo. E aí pode aumentar um pouco o fogo. Não sei se vocês conseguem ver aí os queijos derretendo aqui no creme de leite. Uma delícia. O cheiro aqui tá maravilhoso. Aí pode deixar borbulhar bastante aqui, que ele vai dar uma reduzida. E aí vocês podem colocar o macarrão aí dentro. Nossa, pessoal, tá divino isso aqui. Divino. O queijo derreteu, pode botar o macarrão. Vocês não têm noção do cheiro que tá aqui. Tá muito bom, muito bom. E é isso aí, pessoal. Já tá pronto. Agora é só mandar ver. Bom, pessoal. Então é isso aí, nosso macarrão com molho cremoso de creme tá pronto. Foi rapidinho, simples de fazer. Eu trouxe macarrão caseiro, tá? Mas você poderia trazer qualquer tipo de macarrão, pode ser industrializado mesmo, não tem problema. Muito bom, super recomendo. E agora vocês me dão uma licencinha, que a gente tem que provar essa delícia, né? Se você é inscrito no nosso canal, meu muito obrigado. Se não é, aproveita, se inscreve aqui embaixo. Já deixa um comentário bem bacana se gostou da receita. Deixa aquele joinha bem legal. Dê sugestões para novas culinárias aqui para a gente estar trazendo no quadro. Eu sou vegetariano, então trago culinária monteira vegetariana. E é isso aí, pessoal. Não esquece de ativar o sininho para vocês estarem recebendo os nossos vídeos em primeira mão. Aproveito também, convido vocês para conhecerem a nossa expedição ao Equador. Vou deixar um card aqui em cima, onde eu vou estar saindo de Petrópolis até a cidade de Quevedo, no Equador, a bordo do meu Chevette Hatch 1981, que é esse que vocês estão conhecendo. Tá bom? Então, meu muito obrigado, até o próximo vídeo.